Coloca com o Lucarelli, a bola pega no bloqueio, tentou com o pé ali o argentino Ponte. Deu uma aliviada. Ponte entregou na mão, recebeu na boa. Rafa com o Lucarelli de prima, Lucarelli. Cachopa. Subiu ali o Ponte. Lucarelli. Boa bola do Lucarelli na entrada da área. Olha o ataque do Ponte. Boa bola do Facundo Ponte. Rogerinho pediu limpa. Levantou de manchete Lucarelli. Lucarelli. Isaac de novo. Outra vez com o Ponte chutadinha no toque. Ataque. Não. No toque largada. Porque foi atrás do bloqueio. Pastor Rogerinho. Lucarelli. Cachopa. Olha o ataque do Conte. Furando o bloqueio para marcar o ponto. Lucarelli. Para empatar de novo. Tá, arrumou o belo em Cachopa. Conte. Explorando o bloqueio. É a especialidade da casa, né? Cachopa coloca com o Conte. Deu defesa, pegou na rede. Levantou ali o Lucarelli. Ataca! Sensacional, Lucarelli!